Muito boa tarde, internauta do meu Brasil. Boa tarde, internauta tabuleirense. A partir de agora, a TV Tabuleirense, diretamente da Associação Recreativa Tabuleirense, para as emoções do 29º Interestadual de Sinuca. Estamos aí na abertura da terceira fase. Nesse exato momento, findou a segunda fase e ainda tem três jogos da segunda fase. Inclusive esse que estamos mostrando, que é um jogão, uma expectativa do Rolinha, que está levando um sufoco aí do Marcos, empatando em 1-1. Mas já foi sorteado os confrontos da terceira fase. O primeiro jogo da terceira fase já temos o Hernande e o Raimundinho. E temos também um duelo de Jailson. Jailson do Ceará enfrentando o Jailson da Bahia. Daqui a pouquinho vamos ver quem serão os finalistas e, né, ficar entre os 16 nessa terceira fase. Porque as emoções aqui da segunda fase ainda está findando. O Rolinha e o Max fazendo um jogão, um grande jogo. O Rolinha, que é um dos favoritos sempre a chegar à decisão, e tá ainda na luta, tentando a sua classificação. Do outro lado tem o veterano Araújo, que já se classificou, assim como o Jesus Batista do Tabuleiro e o Ehrenberg. Notando que Jesus, ele não disputa o título do melhor tabuleirense. Como o Ehrenberg é o melhor tabuleirense ainda na disputa, com certeza esse título já está na mão do Ehrenberg. Agora, torcer e ver aí como é, até onde o Ehrenberg vai nessa competição. Dois tabuleirenses, o Jesus Batista e o nosso Ehrenberg ainda estão na disputa. Aqui, os classificados para esta terceira fase são os seguintes. A terceira fase foi classificado Pirata, Helder, Raimundinho, Zezinho, Wendel, Ehrenberg, Pardal, Robério, Jailson, Carreirinha, o Hermerson, Celinho, Araújo, Jesus, Marcelo, Humberto, o Jailson da Paraíba, Gama, Denilson, Luciere, Manuel Mossoró, Periquito, Hernandes, Jocélio, Dr. Jânio e Dr. Cezinha, além do Rafael. Ainda estão disputando nas mesas agora, Rolinha e Marcos, esse jogo que vocês estão vendo aí na imagem. E o Ivo acabou de ser eliminado pelo Dudu. O Dudu elimina o Ivo, então mais uma classificada. Na outra mesa está o Mauro Sérgio de Limoeiro enfrentando o Karatê, Jean e Denis e Fábio de Deusimar. É os últimos jogos dessa segunda fase, onde a gente já chega mais uma confirmação de um outro eliminado. E vamos trazer aqui todas as informações diretamente da Associação Recreativa Tabuleirense. Se vocês, internauta, pode ir compartilhando, divulgando, fazendo aí a sua corrente entre os amigos e os companheiros amantes de sinuca, para acompanhar a partir de agora, pela TV Tabuleirense, as emoções do 29º Interestadual de Sinuca. Em nome da BrisaNet, a BrisaNet levando a melhor qualidade de internet no Norte e Nordeste. BrisaNet, a onda da internet. E o Instituto de Serviços Tabuleirense de Odontologia com o Dr. Flaubênio, na Rua Coronel Pio Gadelha, em Tabuleiro do Norte. Olha o Rolinha, vai na bola 7, uma grande tacada, passou a bola, o Rolinha tinha uma grande chance de até finalizar a partida,
fica menos mal, porque a bola da vez, a bola 6, não está. Tivemos uma pequena queda de energia, retornando. Agora sim, mesmo na hora da jogada, da ficada, trancou a jogada. O Marcos foi no jogo seguro, deixando o Carambola bem longe aí da bola da vez. E aí, o Rolinha vai tentar aí. Rolinha para atacar. Pagazinho. Torceu. Até se espremer. O Rolinha ainda deixou uma situação desconfortável para o Marcos. Mas Marcos foi na atacada, devagarzinho. Passou. Quatro, encosta novamente, porque cegou. Rolinha chega a 44. Quem se interessar, está ali ao lado do meu carro. Certinho do Luiz. Quem se interessar, Fatorial de Materinha. Mandando um alô, um abraço para vocês que estão na nossa sintonia, na nossa live. Mandando um abraço aí para todos aqueles que acompanham a nossa TV Tabuleirense. A Joélia Conrado, Francisco Ronaldo, Cláudio Maia. Nós mandamos esse abraço também para o grande jogador de basquetebol da nossa cidade, o Ené Lucas, conosco. Valeu, Lucas. É o Luquinha do basquete. E a Francisca Paula. E daqui a pouquinho a gente exista mais internautas. Vocês podem ir interagindo com a gente, pode fazer seu comentário. A Joélia acha que Rolinha é sensacional, vai ganhar. Boa sorte para todos os tabuleirenses. Aí eu sou os dois tabuleirenses ainda na disputa. O Jesus e o Ehrenberg entre os 32 melhores da competição. A competição que começou na sexta-feira com 128 atletas. Fizemos aí a transmissão de vários jogos, principalmente da abertura, em que Rolinha perdeu para o Tobias, mas acabou se reabilitando na partida. E aí, mais uma vez, a gente volta com o Rolinha, que deixa uma situação confortável para o Marcos, para riscar a bola 7 e, com isso, tentar aí a finalização da partida. Tem que ficar analisando o Marcos para saber como faz para caçapar a bola da 7 e a contínuo o Carambola aí numa posição de finalizar a partida matando a bola 6. Maria José Maia também está conosco assistindo aqui essa disputa, que está sendo uma disputa bastante complicada. Rolinha não está confortável nessa partida. Rolinha, que é um dos grandes jogadores da competição, um dos favoritos. E o Marcos está dando trabalho. 45 a 44 é o placar, um ponto a diferença. E desistiu de ir na bola 7, foi para a bola de segurança, na picada, mas acredito que o Rolinha observa, vê o melhor ângulo, vê se há possibilidade de jogar na bola 7, é o que ele vai fazer, vai tentar descolar na 6 e aí sim mata a partida. Matou a bola, caçapou a bola 7, mas no seu objetivo não foi alcançado, pois pretendia, ao deslocar a bola 6, ficar em boa posição. Porém, se ele for devagarzinho, foi na metida e ganhou. Conseguiu o seu intento, grande jogada do Rolinho.
um dos maiores jogadores da competição, sem dúvida nenhuma. Lembrando mais uma vez que o Rolinha, na partida de estreia da sexta-feira, perdeu para o Tobias, conseguiu sua reabilitação e venceu até o próprio Tobias ainda no jogo da volta, na revanche, porque o Tobias tinha perdido para o Araújo e veio disputar com o Rolinha a sua classificação. E aí o Rolinha se deu melhor e está aí prosseguindo na competição. Portanto, é o 29º Interestadual de Sinuca, no momento decisivo aqui. Esse jogo ainda é pela segunda fase. Esse jogo entre Rolinha e Marcos ainda é pela segunda fase. Porém, a terceira fase já está acontecendo. A terceira fase já tem alguns jogos em emparelhamento lá. O jogador Hernandes e Raimundinho e a dupla Jailson já estão duelando nas demais mesas. Então já eu trago a sequência dos demais jogos. É a TV Tabuleirense aqui acompanhando o 29º Interestadual de Sinuca, onde o Marcos largou aí na frente, mas o Rolinha nessa quarta partida está vencendo por 2-1. Quarta partida, tem uma grande oportunidade de fazer uma grande sequência aí, finalizando ainda essa partida nesse momento. Caça por bola 7, passa à frente. 11 pontos, uma sequência, tem uma boa triangulação agora, para uma oportunidade de fazer o triângulo, em Rolinha, caça por bola da vez, mais 2 pontos, deixou em boa posição a bola 4, vai escorregando para pegar a bola 3. Caça por bola 4, chegando a 17 pontos. Rolinha, sem dúvida, é um dos grandes nomes da competição. Foi na bola 3 de segurança, com tranquilidade, deixando aí a bola 4 para ser caçapada no canto. Bola 4 sai, deixando no mesmo giro aí, sim, chega a 24 e tem a oportunidade agora de dar puxando, né? Aí matar, finalizar a bola 4, da vez a bola 4, fez uma boa puxada, passou um pouco da conta que estava desejando o próprio Rolinha, mas ainda numa situação boa. Vai na bola 5, tentando, consegue matar a bola 5, pegou na tabela,
ela volta. E aí sim, 33 pontos, pode chegar a 38. Finalizou a partida, o Rolinha vencendo, Rolinha classificado para a próxima fase. Lembrando que ele vai agora só finalizar a atacada, para saber quantos pontos ele consegue na atacada aí, mas a partida já está finalizada. Meteu a 6, meteu a 7, E aí, fim de partida, vitória do Rolinha por 3-1.